Destaques do Jornalismo Nova Era. Tá na linha com a gente aqui nesta sexta-feira o Décio, o secretário de saúde e também a enfermeira Rosimari Rosimari Tenório, né, para conceder uma entrevista para a gente aqui na Rádio Nova Era, para falar sobre o arrastão da DEM que vai ser realizado, me parece, que nesses dias 18 e também nesse dia 19. Será realizado em Caloré e Jussiara. Primeiramente, Décio, bom dia, é um prazer ter você com a gente aqui na Nova Era. Bom dia, Wellington, bom dia, ouvintes da Nova Era. Toda a região, em especial de Caloré e do Distrito de Juciara. Agora desce esse importante arrastão. Já já foi realizado em outros anos e esse ano novamente vai ser realizado em Caloré, né? Exatamente, Wellington. Esse arrastão faz parte de uma série de atitudes que a gente vem tomando lá frente à Secretaria. É, a, assim como a gente tem, é, foi criado o ano passado, a Guarda Mirinda Dengue, junto com o SEMIC. O pessoal tá de férias, mas agora voltando às aulas, a Guarda Mirinda Dengue volta a atuar. É, temos também as agentes de saúde. A gente criou um projetinho lá com as agentes de saúde é, premiando as agentes que têm o melhor desempenho em combate à dengue. que Isso também vem ajudando muito e vem servindo de exemplo até a outros municípios da região. E o arrastão também faz parte de uma série de, de atitudes que a gente vem tomando para que a gente é, evite esse mal no nosso município. Esse prêmio às agentes serve como também incentivo né para esse trabalho de prevenção à dengue. Exatamente, né? ele serve de incentivo para que elas ainda mais. É, lutem por, por essa questão e não deixe a todas as agentes comunitárias de saúde lutem por essa questão que não fique só com as agentes da Dengue né? Agora, esse arrastão é importante até porque Caloré, não, com esse rastão sendo realizado, enfim todos os anos através da Secretaria de Saúde não tem tanto problema assim com a, a Dengue, a, a pacientes que vêm a contrair a Dengue na cidade né? Exatamente, a Dengue hoje é uma, uma preocupação nacional, a gente vem acompanhando aí no, na televisão, enfim, na nossa regional de saúde, se eu não me engano, são 18 casos dos oito suspeitos esse mês de janeiro é, nem nenhum de Caloré mas da região de Apucarana Cambira Arapongas enfim então está é, é, muito perto da gente a gente tem que tomar todas as, as atitudes necessárias para que a gente evite esse mal por isso eu eu convido a população a participar disso daí vamos vamos limpar os nossos quintais vamos colocar na rua na terça-feira nós estaremos o pessoal da prefeitura estará passando nas ruas de Caloré é, recolhendo esse lixo, onde, onde junte água, vamos, vamos, vamos cuidar. Se cada um cuidar do do, do, do local da onde a gente mora e do local onde a gente trabalha, enfim, o local onde a gente vive, se a gente cuidar, nunca teremos problema com a dengue. Agora, dessa vai ser realizado no dia 18, na terça-feira, em Caloré e no dia 19, em Juciara? Exatamente. É, no dia 18, na terça-feira, o pessoal da prefeitura estará passando nas ruas de Caloré e na quarta-feira, no distrito de Juciara, né? Para estar tá cuidando também dessa questão nos dois locais. Está certo, Dési. E com relação também à Secretaria de Saúde de Caloré, os trabalhos que vem sendo realizado, a reforma do hospital, como é que está, Dessa? O pessoal que está aí na expectativa, o Hospital Municipal da Cidade de Caloré? Graças a Deus é uma obra que é esperada há bastante tempo. Faz pouco mais de um ano que a gente está correndo atrás disso. Eu queria fazer até um agradecimento especial ao Mauro La Begalini, que conseguiu... É, foi muito influente para que isso acontecesse em Caloré. É, Devo um, um, uma obrigação aí com ele, um agradecimento especial a ele. É, também está é, na fase de é, homologação da licitação do hospital. Certo. Até dia 20 deve ser feitos os contratos e assinados. Nós já temos, já foi feita a licitação, já sabe quem é a empresa. Agora só falta o trâmite legal, que seria é, essa homologação da licitação e a assinatura dos contratos. Portanto, em breve deve se começar a reforma do Hospital de Caloré e é que é uma obra muito esperada. O nosso hospital é, um, é crítico, né? tem muitos problemas, é, chove dentro, enfim, ficou muito tempo num estado caótico e graças a Deus nós vamos conseguir essa reforma. Ela é mais ou menos no valor de 803 mil. É uma obra grande, vai ser reforma e ampliação e graças a Deus está praticamente concluído para que essa reforma comece. Benefício para toda a população, né, dessa? Com certeza, um benefício de muita necessidade. A gente vai Tentar aí dar o maior conforto possível na hora que a pessoa mais precisa, na hora que a pessoa está lá doente, tem que ter um pouco de conforto. Dessa algo mais a destacar aqui com relação à Secretaria de Saúde de Caloré, pode ficar à vontade. Não, eu só queria agradecer a você, o a Rádio Nova Era, que sempre tem aberto esse espaço aqui para a gente da Secretaria de Saúde, tem feito um trabalho legal aí junto com a gente. É e agradecer a todos aí e pedir né, mais uma vez à população de Caloré que nos ajude. Vamos todos juntos, a dengue não é um problema só da Secretaria de Saúde, é um problema de todos nós, né, como cidadãos. Então, que todo mundo pegue aí o final de semana, limpe os quintais, na segunda-feira coloque, é, na terça-feira, né, coloque na rua. Terça-feira a prefeitura vai estar tá passando, coletando essas coisas aí. Vamos evitar que esse mal não atinja nem nós, nossos filhos, enfim não atinge a população. Mais uma vez, obrigado, Hélito, obrigado à Rádio Nova Era, que tem ajudado muito a Secretaria de Saúde de Caloré. Tá certo. Conversamos aí com o nosso secretário de saúde de Caloré, Odessio, e ao nosso lado também está a enfermeira Rosimara Tenório, para falar também desse importante rastão que vai ser realizado ali no município e também no distrito de Uciara, nesse dia 18 e também nesse dia 19 de janeiro. Primeiramente, Rose, bom dia, é um prazer ter você aqui com a gente. Bom dia você, Elton, e bom dia a todos os ouvintes da Rádio Nova Era. Agora, oh, Rosimar, é importante que as pessoas é, a, colaborem também, né? fazendo aí, não deixando água parada, fazendo todo aquele trabalho aí, para a gente prevenir contra a dengue. E esse rastão vai se realizar ali na cidade. Pessoal colaborar também, né, colocando lixo na frente da casa, e para que vocês possam recolher, né, Rose? Exatamente. É muito importante que as pessoas se conscientizem de que. O arrastão é uma medida assim mais extrema, como o secretário Décio já falou, é uma das medidas que a gente está fazendo lá no município de Caloré, porque as nossas atividades nunca param. A gente tem várias é, atividades diferenciadas que motivam né, e que faz a orientação é, adequada para o pessoal não deixar o mosquito da dengue se proliferar. Mas é importante que todo mundo saiba que o arrastão ele ele vai combater apenas é, em determinado momento porque o que é necessário mesmo é que não se deixe o mosquito se proliferar durante todos os dias, não só apenas no arrastão, mas que todos os dias a gente possa estar olhando o nosso quintal, a nossa residência, para que esse mal não chegue até o nosso município, porque ele está muito próximo. Agora, Rose, você que acompanha o dia a dia ali também do, dos agentes de saúde que fazem esse trabalho nas residências, qual que é o principal, o principal problema que eles encontram ali hoje da, da água parada, enfim, qual que é a principal situação ali que hoje se encontra nas, nas residências. Olha, infelizmente, nós temos um grande número de pessoas que ainda não acreditam, porque nós não tivemos ainda assim é, casos graves de dengue no nosso município por causa mesmo da nossa luta, por causa das outra parte da população que se preocupa muito com isso, então nós não tivemos ainda um caso grave. Eu acho assim que nós não podemos esperar que ocorra um caso grave, uma, um óbito, para depois a gente tomar cuidado. Então o nosso principal problema é um número de pessoas que não acreditam que às vezes eles limpam é, os seus quintais, retiram os objetos que acumulam água, só quando a gente passa na casa, a próxima chuva vem, acumula água de novo. A gente sabe que o mosquito da dengue ele pode se proliferar rapidamente, dependendo da condição climática, até quatro dias ele pode estar desenvolvido, passando por todas as suas fases, né? Então é isso que as pessoas têm que ter consciência que é muito rápido e que o combate à dengue não é uma coisa assim que deve ser feita apenas num arrastão e pronto acabou está eliminado é uma coisa que deve ser feita todos os dias de verdade e nessa época agora de janeiro muita gente sai de férias outras pessoas acabam esquecendo desse problema que é a dengue né Rose exato muita gente viaja deixa algumas piscinas a gente tem tido problema lá ela com a chuva ela fica empoçando água ou algum objeto é, sacolas que voam com o vento e faz uma, um, um ambiente assim. Côncavo que pare água, até uma tampinha de garrafa, a gente já encontrou larvas. Então, qualquer objeto que acumule água no, no, no quintal deve ser retirado. Quando a pessoa viaja, ela tem que tomar o cuidado, deixar o quintal limpo, livre, ou pedir para que uma outra pessoa esteja passando e esteja olhando. Porque, como eu já falei, dependendo da condição climática, como nós estamos vivendo ultimamente, com muita chuva e calor, é propício para. Proliferação do mosquito da dengue. Esse trabalho de arrastão vai ser realizado pelos agentes de saúde e pelos funcionários ali que vão estar colaborando? Olha, a equipe de agentes comunitários de saúde e de agente de endemias, eles estão passando nas casas, avisando a população que vai ocorrer esse arrastão e a prefeitura através da limpeza pública vai estar recolhendo este esses entulhos né esses objetos que acumulam água e nós estamos assim avisando estamos... importante a colaboração né Rose exatamente que a pessoa possa retirar os entulhos dos seus quintais colocar na calçada para a gente poder estar coletando porque se a gente deixar alguns lugares sem estar passando ou algumas pessoas deixarem os focos lá já vai ser suficiente para a gente estar disseminando mosquito porque o mosquito da dengue ele pode sobrevoar numa área de até 300 metros ao redor. Então, se uma pessoa limpa e o vizinho não limpa, aquele vizinho que está com o quintal adequado, ele vai sofrer as consequências pelo vizinho que não colaborou. Rose, reforçando, na terça-feira, dia 18, é na cidade de Caloré. É isso? Isso. E na quarta-feira, dia 19, no Distrito de Juciara. Então tá certo. E outros trabalhos que vêm sendo realizados ali através da Secretaria de Saúde, Rosimar, Fique à vontade para estar destacando aqui para os ouvintes de Caloré, de Oceara, da, Tanga, da Água, Tangará, as comunidades que estão acompanhando também a rádio. Graças a Deus, Wellington, nós temos tido bastante felicidade dos nossos trabalhos, a gente tem tido ótimas condições de trabalho, o nosso secretário de saúde, o Décio, ele tem acompanhado de perto, está sempre reunindo com a gente, pedindo os nossos esforços ainda assim mais efetivos para a gente poder estar tá realizando um bom trabalho diante do, dos problemas da nossa população, é, a nossa equipe de PSF, nós contamos com a maioria dos nossos agentes. Eles não são apenas agentes de saúde, eles têm o curso de auxiliar de enfermagem também, o que é, capacita e prepara melhor para o desenvolvimento dos trabalhos, né? no nosso hospital nós não temos auxiliar de enfermagem nós temos apenas técnicos todos são formados no curso técnico que é uma formação assim bem maior bem mais capacitada então o nosso atendimento é bom a nossa população é claro que a gente tem problemas como todos os lugares nada é perfeito mas a gente está sempre procurando resolver os problemas da melhor maneira possível trabalhando com amor com dedicação e a gente está bastante feliz bastante realizada lá no, no, no município de Caloré diante dos trabalhos que a gente está podendo desenvolver. Desenvolver para nossa população. Rosimar, algo mais que você quer destacar aqui que eu não tenha perguntado? Pode ficar à vontade aqui com o espaço da Rádio Nova Era. Eu só quero agradecer a, a, aos munícipes de Caloré, porque todas as vezes que a gente eh, lança alguma campanha da área da saúde, a gente tem conseguido o apoio praticamente unânime da população. Todos colaboram, todos sabem do nosso esforço para a gente tentar resolver os problemas na questão da dengue, por exemplo. Todo mundo sabe, é, participa de verdade. Então eu quero agradecer a todos pela compreensão, pelo apoio, pelo carinho que tem com a gente e agradecer também a vocês aqui pela oportunidade. Tá certo, Rose. Obrigado e lembrando mais uma vez, nessa terça e quarta-feira, Rastão da Dengue na cidade de Caloré, não é mesmo? Exatamente. E eu vou contar mais uma vez com a participação de todos do município de Caloré. Obrigado, Rose. Um abraço. Obrigada a você.